When I reach out, you will hold on. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling? When I touch you, it will break through. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling? Oh, was it a rainbow falling? When I reach out, you will hold on. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling? When I touch you, it will break through. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling? I've been trouble sleeping, so I stay up late at night in a room lit by the TV light. All I want is to get some shut eye, but my thoughts are keeping me awake. I don't know what it is, but it's been like my mind occupied so that I can focus on anything but you. 'Cause all I want is to get some shut eye, but the thought of you is keeping me awake. I don't know what it is. Olá pessoal, bom dia! Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Como que vocês estão? Estão bem? Espero que sim. Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Partezinha da manhã. Agora que o solzinho abriu ali, mas essa noite choveu, deu uma chuva boa, amanheceu tudo molhadinho.
Quando eu levantei também, tava caindo ainda sereninho, né? Agora o solzinho já abriu, mas o clima continua parecendo que vai chover mais. Graças a Deus, gente, choveu aqui. Vocês viram aí no último vídeo, para quem assistiu, né? Aquele dia choveu bem, aí essa noite tornou a chover de novo. Tá um clima maravilhoso. E eu tava ali, gente, pegando os ovos, porque ontem eu não peguei, né? Esqueci de pegar ontem à tarde, e daqui a pouco as galinhas começam a botar de novo. E é bom pegar, porque tem hora que elas ficam botando... Tipo assim, tem uns ninhos que a gente faz bastante ninho, mas ela sempre vai e bota tudo no mesmo ninho. Aí começa a brigada do ninho, começa a quebrar os ovos. Aí não pode deixar o ninho por causa disso, sabe? E olha aí a nossa colheita maravilhosa de hoje, minha gente. Pimenta biquinho, tomatinho cereja, ainda no início, né? Mamão maduro, quiabo, abóbora, laranja, limão, beterraba, cenoura, cebolinha, salsinha, rúcula e alface. Que maravilha, encheu aqui a minha cesta. Glória a Deus por isso, né, gente? Muita fartura aqui na roça. Gente, outra coisa que eu queria mostrar pra vocês, vou subir aqui na escada. Daquele dia que eu tava mostrando o meu esposo tirando o mel da abelha, já tá aí, né? Aí, gente, ó, ele colocou aqui em cima do pé de manga a caixinha. Depois daquele dia lá, ele deixou a caixinha lá por uns 2 dias, até ela sair da terra e entrar na caixinha, né? Ó, aqui elas entrou na caixinha, ele trouxe a caixinha e amarrou aqui no pé de manga. Tô em cima do pé de manga aqui. E olha, gente, aí ela já tá produzindo mel aí dentro, tá vendo? Ó, igual ele falou, ela estampou tudinho, aquela frichinha que deixou aberta aqui. E aí, ó, já tá aí, ó, produzindo mel. Acho que daqui um ano, mais ou menos, que a gente vai abrir, né, e olhar pra poder tirar o mel daí de dentro. Tá vendo? Elas vão lá no jardim, pegar pólen, volta pra cá de novo, porque ficou perto das flores, né? A natureza é perfeita, né, gente? Já deu uma lavada aqui, gente, nas coisas, né? Que quando chove, junta muita terra, ainda mais nas folhas das alfaces. Aí já vou dar início aqui no meu almoço. Já coloquei aqui a carne de porco pra poder ir refogando. Ainda não temperei. Vou amassar aqui um alho, pimenta de cheiro pra colocar nela. Vou colocar um pouquinho de suco de limão também. Aqui eu coloquei a água pra fazer o feijão. Tô deixando essa água ferver. Porque quando eu tô fazendo feijão que tá congelado, é bom você tirar ele já congelado, já colocando a água fervente, sabe? Qualquer coisa assim que você for fazer que tiver congelado, igual vagem, cenoura, essas coisas que a gente pica pra congelar, né? É bom você já jogar direto na água fervente. Aí vou fazer aqui o tempero da carne. Eu já tenho tempero pronto, mas eu sou assim. Toda vez que eu vou fazer uma carninha fresca, assim, um frango, uma carne, eu gosto de fazer o tempero na hora, sabe, gente? Eu acho que fica mais gostoso o sabor da carne. Essa é a última carne de porco também, que tinha ali do congelador, né, do freezer. Já acabou também. Logo mais a gente vai estar também abatendo carne de porco. Aqui... É, a gente sempre faz assim, gente, porque sai muito mais em conta do que comprar, né? Aqui na roça, como vocês podem ver, a gente planta verduras, às vezes envelhece ali um pé de alface, ferrugem igual agora, aí você tendo galinhas, você joga para as galinhas, joga para porco, igual tem mamão, a gente cozinha um mamão, né? A gente, quando tava, agora não, porque agora não tá tirando leite mais não, acho que eu até comentei com vocês que acabou o leite, né? Apartou agora as vacas do bezerrinho, mas quando a gente tinha leite, a gente fazia queijo, aí tinha o soro do queijo, a gente cozinhava junto com outras coisas, né? Quando tem bastante abóbora, esse ano não deu muita abóbora, né? Esse ano foi muito fraco de abóbora, então não vai nem ter abóbora assim pra porco. Mas então, por isso que a gente sempre opta por criar porco, criar galinha, né? Já aproveita muitas das coisas que a gente planta também pra poder estar dando os bichos. Ajuda demais, né? Em relação às carnes, assim, sai muito mais em conta também comprar do que comprar no mercado, no açougue, né? Porque aqui tá assim, a arroba do boi tá baixíssima, né? Parece que, se não me engano, tá R$180 a arroba do boi gordo. Só que o preço do quilo eles não baixam. Continua cara a carne. R$35, carne de primeira, entendeu? Aqui carne é caro o quilo. Então, comprando assim, uma quantidade maior, sai a preço de arroba e sai mais em conta, né? Do que ficar comprando no freezer. Então, sempre a gente faz assim. A gente compra, coloca no freezer, fica comendo uns 4 meses ou até mais. A de hoje não vai ser muita, não, porque essa de hoje a gente nem tá comprando. Meu sogro que cria lá. Aí depois, ele, quando tá gordo, ele abate e aí ele divide com os filhos. Ele dá pra cada filho um pouco de carne, entendeu? Mas geralmente também a gente compra, né? Bastante.
e faz muita fartura. Sempre que tem a oportunidade, mando pra Gabi também. Semana passada mesmo mandei umas coisinhas pra ela. Já é bem que ela tá comprando lá também, né? Ó, aqui eu coloquei alho, sal e pimentinha de cheiro. Vou soltar aqui pra gente já temperar, ó. Já tô começando a querer fritar, que a água do feijão também já tá quase fervendo. Vou jogar o feijão já pra cozinhar. Aí eu tenho que ajeitar isso aqui, porque daqui a pouco ele chega aí com essas carnes. Aí eu tenho que ajeitar tudo, né? Eu gosto de guardar tudo picadinho. Antes de cozinhar, eu já guardo picadinha. Eu também gosto de separar um pouco pra fazer bife. Aí as que eu não pico, assim, pra fazer bife, eu gosto de colocar tudo em porção, assim, de mais ou menos um quilo. E aí eu congelo, porque quando eu for tirar pra fazer, aí fica mais fácil, né, descongelar só um quilo ali, cortar, temperar e já fazer um dia ou outro também. Eu vou colocar um pouquinho de suco de limão. Isso aqui não azeda a carne, viu, gente? Mas dá um sabor maravilhoso. Eu amo suco de limão na carne de porco, no frango, né? Ó, aqui o temperinho que eu fiz agora de alho com pimenta de cheiro e sal. Vou colocar aqui açafrão, que é muito gostoso também na carninha de porco. Aqui eu tenho coentro seco moído. Pimentinha do reino. E aqui um pouquinho de colorau. Hoje eu não quis acender lá o fogo de lenha, porque essa comida vai ser bem rapidinha pra fazer. O feijão verde, rapidinho, cozinha, né? E ontem eu acendi também lá. Aí falei, ah, hoje eu vou acender lá não. Fazer aqui fora mesmo. Eu sei que vocês gostam de me ver cozinhar lá dentro, né? Mas no último vídeo, eu cozinhei lá, tá? Como ela já tá aqui, ó, fritando, saindo gordura, eu vou colocar um pouquinho de água. Não precisa ser muito, sabe? Eu esqueci de trazer salsinha. Não colocava um pouquinho de salsinha junto, dá um sabor gostoso e um verdinho, né? Esqueci de pegar a salsinha hoje. Vou tampar aqui pra ela ir cozinhando devagarzinho. Eu vou colocar o feijão pra cozinhar também. Ó, gente, aqui o feijão tá congelado. Como que eu faço pra congelar? Depois que eu termino de debulhar ele, eu já pego e lavo ele tudo. Volto, deixo ele escorrer na peneira. Aí eu coloco tudo no saquinho. Na hora de fazer, gente, já coloco direto na água fervendo, tá vendo? E agora não demora muito não pra cozinhar. Rapidinho ele cozinha. Eu gosto de fazer ele já com um pouquinho de sal, né? Que aí depois na hora você coloca alho. Quando eu faço lá no fogão de lenha, eu nem coloco pressão, porque lá, né, é, como se diz, fica devagarzinho lá. Mas aqui, como eu tô fazendo fogão a gás, pra não ficar gastando muito gás, o gás não tá barato, viu, gente? O gás tá mais R$100 aqui. Aí eu vou colocar na pressão, aí eu, quando ela pegar a pressão, eu conto aí uns 5 a 7 minutos e desligo. Linda que tá a abóbora, gente. Eu amo quando tá nessa cor, tá vendo? Tem muita carne. Nem preciso fazer muito. Gente, tem uma coisa que eu acho que combina esse feijão com abóbora e carne de porco. Nossa, não tem combinação mais perfeita, viu? Até essas cascas aqui, gente, a gente reutiliza tudo, ó. É, joga pros porcos, joga pras galinhas. Igual falei, né? Tudo aqui é reaproveitado. Fazer uma abobrinha com quiabo e carne de sol. Essa semana eu fiz carne de sol, só que foi um dia que eu não tava gravando pra vocês. Muitas coisas eu faço aqui, às vezes eu não tô gravando. Essa semana, gente, eu fiquei 4 dias sem internet. Foi de terça até ontem de tarde. Quase 4, né? 3 dias.
Pensa, através de postar vídeos. Nossa, é ruim demais. Por conta daquela chuva com raio, deu muito raio, né? E caiu um raio aqui perto. E quase todas as casas aqui perto de casa queimou a antena da internet, com o roteador. E a gente ficou sem internet. É ruim demais, viu? Já fui aqui picando as coisas, gente, ó, piquei a abóbora, o quiabo pra pôr na abóbora, já lavei também aqui o arroz e ralei a cenoura e a beterraba, né, pra gente poder colocar na salada. Coloquei uma carninha de sol pra ir fritando aqui já também pra poder fazer a abóbora. A carne eu já pinguei água depois daquela hora também. Agora eu não vou colocar água mais não, sabe? Vou deixar ela fritar. Eu vou colocar o arroz pra cozinhar, que a água da arroz já tá aqui fervendo. Já vou também, já aqui, temperar o feijão. Vou fazer ele refogadinho. Mas eu não vou colocar farinha hoje. Vai sobrar com torresmo, cebola, pimenta de cheiro. Olha o tanto de gordura que já tá faltando da carne, gente, tá? De porco falta muita gordura, né? Tinha umas peles juntas, peguei e deixei, ó. Essas pelinhas é muito boa. Vou picar uma cebola roxa com minha abóbora. Aí vou colocar esse salinho que eu pisei aqui, que já tem pimenta de cheiro, e sal, coentro seco, aqui um pouquinho de páprica.
negócio de coquear por cima, ó. E aí, eu já vou colocar água, pouquinha água, que ela cozinha bem rapidinho. Meus últimos torresminhos, gente, ó. Pensa, quando tá sequinho, gostoso. Toda vez que eu faço banha, aí eu guardo eles, né, bem sequinho. Aí eu vou colocando as farofas de couve, né, farofa de feijão. Muito bom. Vou colocar aqui, ó, cebola. Restinho do meu alho com pimenta de cheiro. Açafrão, eu gosto do feijão bem amarelinho. Temperinho baiano. E agora é só refogar. Ó, como que ficou. Ficou pronto aqui, gente, nosso almocinho. Desliguei aqui agora o fogo da abóbora. E olha que abóbora mais cremosa, gente. Mais deliciosa, ó. Nossa, bom demais. Amo abobrinha assim. Um caldinho. A carninha de porco, pessoal, eu deixo ela fritar bem fritinha. Gosto dela torradinha mesmo, sabe? Já tirei um pouco do excesso da gordura, joguei um cheirinho verde aí por cima. Aqui a saladinha de hoje é de rúcula, cenoura, beterraba, tomatinho, cebola, alface. Temperei com azeite chimichurri. Aqui o feijão verde refogadinho com torresmo. Olha aí, bem gostoso também. Aqui arroz que eu finalizei com cheiro verde e pimenta biquinho. E ficou assim nosso almoço, ó. Tudo caseirinho. A única coisa que foi comprada aí, gente, foi o arroz. O restante tudo aqui do nosso quintal, tudo nós mesmos que produzimos. Bênção demais, né? Pós almoço por aqui, gente. Minha Maria chegou aqui com as carnes. Agora eu vou ajeitar aqui, como vocês sabem, que eu gosto sempre de picar, guardar tudo, né? Ó, aqui a gente costuma deixar a carne esfriar um pouquinho. O boi foi abatido umas 8 da manhã, agora já são as 2 da tarde, né? E aí eu vou distribuir aqui, cortar algumas carnes. Vou já guardar picadinha com formato de bife. Outros vou picar... É, pra gente poder fazer carne de panela. E aqui tem carne de primeira, aqui tem carne de cozinhar, como vocês podem ver, ó, tem músculo. Essa peça aqui é só carne de primeira, né, pra fazer bife. Olha que linda, e tá o boi bem gordinho, ó. Deu bastante gordura. Tem vezes que a gente mata que não tem nada de gordura, né? Mas dessa vez o boi tava bem gordinho e deu bastante gordura. Ele já tá ali cortando pra mim os ossos das costelas, que vem costela junto também, né? Tá vendo aqui, ó? Alguns fios de costela já tá cortando pra deixar cortadinho. Que depois é só colocar na... nos saquinhos e guardar, né? Tem umas aqui que eu vou deixar os pedaços, igual foi pra vocês, tipo de 1 quilo também. Não vou cortar tudo, porque eu nem tenho vasilhinha pra guardar tudo também. E olha aí que fartura, gente. Isso aqui dura um tempão pra nós aqui, viu? Tá uma carne muito bonita e parece que bem molinha pra vocês verem. Aí eu vou começar ajeitando tudo aqui. Aqui eu tenho essas vasilhinhas que eu gosto de comprar pra poder armazenar coisa no freezer, na geladeira, né? Polpa de fruta, carne, tudo ela serve, né? E o bom é que a gente usa muitas vezes e pode lavar e guardar de novo, né? E elas são bem em conta, a gente aqui pelo menos eu encontro nessas lojinhas de utilidade, sabe? De coisas pra festa.
lojas de coisas para casa também, é bem fácil de achar. Aí tem umas partes também que eu coloco assim, sacolinhas, tá vendo? Essas que a gente compra no supermercado. Carne para cozinhar, eu gosto de já separar aqui nesses saquinhos também, que fica mais prático. Então, vou começar aqui ajeitando, vocês vão me acompanhando aí, tá bom? Bom, gente, terminamos aqui de organizar as carnes. Eu cortei algumas para fritar, né? Tipo bife. E também cortei algumas para cozinhar. Não deu para cortar tudo porque eu não tinha, né? Vasilhinhas para guardar tudo picadinho. Assim fica bem mais prático, né? A gente vai lá, tira, descongela, já faz ali na mesma da hora. Então, aqui, gente, ó, eu fiz isso aqui tudo. Até aqui, ó, de carne para fritar, né? Que é aquela carne molinha, alcatra, coxão mole, essas coisas. Aí essa parte aqui já é carne mais durinha, que é músculo, capa de costela. Aí eu separei aqui desse lado, depois eu vou colocar no lugar separado, que eu já sei que é carne para fazer carne de panela, né? Tava uma carne bem gordurosa, como vocês viram, a gente teve que tirar muita gordura. E olha aqui para vocês verem, gente, o tanto de gordura que a gente tirou. Dá quase uns 3 quilos só de gordura. Essa gordura aqui, gente, eu vou picar bem pequenininha, e aí eu frito para poder a gente tirar, né, a banha para fazer sabão. Eu tô precisando mesmo de fazer sabão caseiro, então já tem um pouco de óleo frito aí. Isso aqui vai ajudar demais, ó. Imagina com bastante gordura, tava bem gordinho o boi, né? Então deu muita gordura. Aí, gente, eu separei também umas porções mais ou menos de 1 quilo, ó. Isso aqui tudo é carne de fritar também, né? Carne de primeira. Aí eu separei assim nos pacotinhos, que não deu para fazer tudo assim fracionado, né? Aqui nós separamos também 2 pedaços de carne de fazer na churrasqueira, né? Para fazer churrasco, vou até anotar aqui depois, churrasco, para na hora a gente saber. Toda vez que a gente gosta de tirar um pouco, né? Deve ter uns 4 a 5 quilos aqui de carne para churrasco. Aqui, gente, é aquela carne mais inferior, sabe? Aquela carne da costela.
Pois então, ela tem bastante gordurinha e essa aqui eu não tirei a gordurinha. Porque eu vou passar sal nela, vou fazer carne de sol. Mas não vai ser hoje, porque essa semana eu já fiz carne de sol, né? Então, congelo ela, quando a outra acabar, eu vou lá e salgo e faço carne de sol. E aqui tá as partes de osso, né? Que é as costelas, ó. A gente já fracionou tudo assim, as porção de tirar e fazer. E pelo jeito vai ter que ser feita toda assada, porque ela tá com bastante gordura também, né? E pra cozinhar não fica muito legal. Então deu, deixa eu ver, 5 porções aqui de costela já separadinha. É bem prático fazer assim, né? Pra hora que a gente for pegar no dia a dia, pra comer e tudo mais. Então facilita demais, né? Assim, deixar tudo organizadinho. Agora eu vou tampar aqui, já pode colocar tudo no freezer, né? Que faz bastante tempo já que abateu o boi, então... É isso, gente. Praticidade pro nosso dia a dia. E muita fartura, né? Graças a Deus. Agora, gente, eu vou organizar aqui no freezer, né? Tá assim, essa semana eu já tirei as coisas que tinha, já lavei, porque toda vez eu faço isso, né? Pra poder deixar limpinho. Ele queria gelo bem rapidamente, mas essa semana eu já descongelei ele, né? De carne nós estamos tendo aquela ali. É, aí tem muita coisa que eu guardo no freezer, né, como vocês sabem, aqui eu gosto de congelar polpa de fruta, congelei pamonhas, ó, aqui tem feijão verde congelado, tem acerolas, mandioca, até leite eu tava congelando agora esses dias, né, que tava terminando de tirar o leite das vacas, aí eu fui guardando alguns leites também, tem até um pacote ali, ó, e aí eu vou colocar tudo aqui nessa parte, tá vendo? É, as carnes, meu cunhado também acho que vai guardar um pouco de carne aqui, porque ele também tem bastante carne, ele não tem freezer, né? Então sempre ele coloca algumas carnes aqui, aí eu vou colocar aqui, depois mostro pra vocês como que ficou a organização de freezer, não fica lá essas coisas, né? Porque a gente tem que amontoar tudo em cima do outro, mas eu já coloco de um jeito que na hora de pegar eu sei qual é a carne, né? E quando eu não sei, eu sempre gosto de escrever na sacolinha também, né? Se é carne pra salgar, se é carne pra churrasco e tal. Ó, gente, terminei de organizar aqui dentro, tá vendo? Aqui do lado eu botei todas as latinhas com as carnes cortadas, que aí eu já sei, né? Essas duas fileiras aqui é de fritar e essas duas aqui deitadas pra baixo é de cozinhar. Aqui tá a carne pra churrasco, eu deixei logo em cima, tá vendo? Eu escrevi churrasco pra não se misturar com as outras. Aqui são algumas coisas da compra do mês que eu comprei, a linguiça, frango, ali tem bucho, tem algumas coisas aí, né? Que eu separei. E mais no fundo aquelas carnes que eu vou pegar depois, né? Bem depois, no final. Igual a carne de salgado eu deixei mais no fundo, algumas costelas também deixei mais no fundo. Ficou assim, né? Aquele organizado que não fica muito bonito, mas que fica prático, né? E do lado de cá tá mesmo só as coisas que eu congelo, frutas, feijão, pamonha, leite, mandioca, essas coisas. Olha aí. Gente, tô aqui fazendo a torrada pra eu comer. Vocês viram que no início do vídeo eu comecei fazendo um guacamole aqui, né? Gente, agora é época de abacate, né? Todo dia amanhece um monte no chão. E o jeito que eu mais gosto de comer abacate é assim. Aqui tem abacate, tomate picadinho, cebola roxa, coentro. Aí eu temperei com azeite, pouquinho de sal e chimichurri. Gente, isso aqui no pão é muito gostoso. Passando na torradinha assim, sabe? Já tô ali batendo um monte de roupa, gente. Amanhã eu tenho encontro de catequistas pra ir, né? Aí eu ia deixar pra lavar essa roupa amanhã. Só me lembrei agora que eu tenho que ir pro encontro de catequistas. Aí eu tô batendo aqui toalha e algumas coisas de cama. Depois eu vou passar... Daí eu tô batendo aqui toalhas e algumas coisas de cama. Tô batendo aqui no tanquinho porque anda mais rápido e limpa melhor, sabe? Porque senão daqui a pouco escurece, eu não coloquei no varal ainda. Aí a hora que bater direitinho aí, eu coloco só pra centrifugar aqui na máquina. Aí coloco no varal, né? Não vai secar hoje, mas pelo menos não fica roupa suja pra trás. Hoje lavei alguns pano de prato e pano de chão tá ali. Eu acendi um fogo lá fora, gente, ó. Tô fritando lá aquela gordura, que eu vou fritar amanhã. Eu quero ver se eu lembro de comprar a soda, né? Pra poder fazer o sabão segunda-feira. Eu tô precisando de sabão, meu sabão acabou. Agora eu vou fazer meu lanchinho aqui, que eu tô com fome, gente. Já são mais de 4 agora. Hoje não vai ser preciso molhar a horta, nem planta, né? Agora de tarde o sol, gente, mas esquentou demais, misericórdia. Tá muito quente. Ó, pra vocês verem. Tem umas nuvens aí pra ali, ó, mas o céu em quase todo tá bem azulzinho ainda. Gente, isso aqui é gostoso demais. Ó, foi Gabi que me ensinou a comer isso aqui. Ela chegou aqui fazendo, me deu, eu falei, nossa, que delícia. Desde então, faço sempre. Comer assim puro, ó, sem café mesmo.
Só hoje amanheceu esses três caídos aí, tá vendo? Todo dia amanhece abacate caído. Ó, pra vocês verem como é que tá tudo molhadinho, gente. Daqui por esses dois, três dias, nós é preciso molhar as plantas, né? Deus abençoe, que não caiu uma chuvinha gostosa essa noite. Aí fica melhor ainda, né? Tá tudo molhadinho. Vou mostrar pra vocês ali. Só pra aproveitar mesmo pra fazer o sabão. Ó, eu fiz assim nessa lata velha mesmo. Mas é porque vai fazer sabão, né? Lata de tinta. Ó, já tá fritando já. Pensei que o fogo não ia pegar não, porque tá tudo molhado aqui no fundo, ó. Mas rapidinho já... Aí também tinha muito sebo misturado na carne, sabe? Carne muito gorda, tinha uns ladinhos de sebo. Ó. Dá um sabão maravilhoso isso aqui. Gente, é isso. Foi um grande prazer estar mais um dia aqui com vocês, gravando mais um vlog. Espero que vocês também tenham gostado, né? Que tenha se inspirado em alguma coisa aí. Muito obrigada. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.